Fala galera, dica rápida. Isso aqui é um motor de cinquentinha. Vou falar sobre um problema pra vocês. Isso aqui é um mobilete, valeu? Tá com o motor adaptado. Mas aí, o problema que geralmente acontece nas cinquentinhas aí é sobre você for passar a marcha. Só de você encostar o pedal o pé na marcha, você escutar um barulho tipo ringindo, tipo faz assim, ó, só de você encostar, mas a marcha passa. É o seguinte, galera, se tiver acontecendo isso com vocês, pode vir aqui abrir esse lado aqui do motor, lado oposto. A tampa do motor tá aqui, ó. Tá vedando aí. Depois eu vou estar fechando essa parte aqui do motor. Entendeu? Você vai soltar. Você vai estar soltando. Praticamente todos os motores são assim, né? O semiautomático para bis, esses tipos de moto aí 50 cilindrada. Vocês vão soltar esses parafusos, todos esses que prendem na carcaça. Vai verificar o coisinha de óleo, a peneirinha. Eu limpei, tava um pouquinho suja. Entendeu? Você vai ter que soltar isso aqui. Eu soltei, mas eu coloquei de novo porque eu quero. Tô apoiando ela aqui. Eu vou me mexer. E para vocês terem acesso a isso aqui, vocês vão soltar os 4 parafusos. Vai ter 4 parafusos aqui, essa peça aqui. Dentro dela vai ter o rolamento. Vocês vão soltar essa peça, 4 parafusos. Vocês vão forçar um pouquinho para soltar ela. Entendeu? Aí é o seguinte, aqui vai estar cheio de barro, tipo um barro, uma poeira agarrada preta aqui. Vocês limpam isso aqui. Aqui eu vou estar fechando com silicone mesmo. Valeu? Eu prefiro trabalhar com silicone. Fechar meus motores com silicone. Não confio em junta de papel. Vou estar efetuando. Já deu uma limpada básica aqui. Vou depois dar uma limpeza melhor aqui. Antes de fechar aqui, passar silicone nessa peça. Depois só aqui, só um resíduozinho. Silicone de alta temperatura. Valeu, galera? Só essa dica aí. Já verifiquei aqui atrás aqui, já os dentes aqui estão... Tá tudo certo, tudo ok. Sem folga. Os dentes estão batendo. Todas as marchas estão passando, mas a questão era que só de você encostar na marcha fazia aquele barulho. Tipo ringindo. Mas a marcha passava. Entendeu, galera? E é isso aí. Essa dica pra vocês. Olha como é que tá o rolamento. É esse rolamento aqui o problema. Ele fica dentro dessa peça aqui, ó. Entendeu? Ele tá gasto. Tá gasto, ó. Olha a folga. Ó. Tá vendo aí, galera? Ó. Ó. O problema era esse. Pode ter certeza. Vai nele. Pode ter certeza que o problema é ele. Valeu, galera. Vou deixar só essa dica pra vocês aí. Se inscreva aí no canal. Vou postar bastante dicas. Deixa seu like. Valeu, galera. E é isso aí. O problema é esse. E outra dica, galera. Antes de vocês, quando vocês forem desmontar isso aqui estiver aqui, sempre coloque isso aqui na mesma posição, valeu? Não perca. Essa aqui tem uma molinha. Ó. Tem uma molinha. Isso aqui é sempre nessa posição. Entendeu, galera? Sempre nessa posição aqui. Valeu? Tira uma foto aí antes de montar e não esqueça disso. Sempre nessa posição. Valeu? Tamo junto, galera. Deixe seu like aí, se inscreva. Valeu!